Fala galera, tudo beleza? Fala gente, deu uma organizada ali no nosso staff. Então bora lá. Ó, dei upper rate, apertei X. Peguei os dois, que cagada! Falou, risada. Pega esse aqui, ó, que eu tô não olhando aqui, ó. É, tem flash. Tem como ele sair ali, né? Daqui? Não. É. Vocês fizeram que eu vou te pegar dois, ó, assim, na verdade vocês só podem pegar três, que aí eles vêm. Mas como eu peguei dois sem querer, contou só como um. Droga. Ai, como um tem que sobreviver, ele erra sozinho. Droga. Eita. Droga. Cheguei bem aqui, tem alguma coisa aqui que eu lembro. Aqui. Check. Droga. Eu lembro que vindo por aqui tinha alguma coisa. Bom, deixa pra lá. Opa, apareceu o check? Apareceu. Teiko. Teiko investida. É, eu fui errado. É, eu subo. Eu vou fazer um carinho ali, né? Eu tô meio brisado. Arruma ela. Deixa ela desorganizada. Feliz! Beleza. Bom mesmo. Fui apanhar. E entra nessa porta. Eita, pensei que era um armário. Bora lá. Ai, acho que tá por perto. Deve ter falado. Ai, Jesus. E a besta ainda ficou falando para os caras ver que o Leon tá ali. Eu tive uma granada incendiária e taca. É um dos únicos momentos que a Ashley não morre. Infelizmente. Droga. Morreu? Não. Vai contar. Aqui mesmo, tá bom. Para, tô. Ó. Não morre. Ah, você já tentou, né? Adeus. Eita, você não tem que ir lá. Tá trancado. Então, entra nessa porta. Vamos por aqui. Meu Deus! Morreu! Ah, tá. Eu desliguei a TV sem querer. Merda. Isso. Um garoto. Ei, cala a boca. É isso aí. Fala nisso, a balda dessa pessoa aí já tá acabando. É. Valeu. Tomara que ele deixe bal. Dá rendição, né? É. Nossa, joga um granada. Eu tô ia fazer. Vou jogar flash, que aí eu aproveito e cego todo mundo e ainda destruo a plaga. É. Menos ele. Eita, por quê? Tá de escudo. Uma mentira. Thanks.
cuidar que ele ali tá vivo. Então o que você dizia? Usa essa planta desorganizada. É você, né? Tem noção. Muito louco quando o leão recarrega no final, que já colocou a voz e faz... Né? Sei lá. Faz assim... Ó. E você colocou o dedo aqui na frente. Ó. Então, agora. Tem um negócio ali. Volta. Nossa. Vai. Ali, eu vi. Ah, não, não, não. Droga! Amém. Tô indo. Mano, capítulo 5.1, mano. Tá acabando já, mano. Não acredito nisso, leque. Ei, sou uma garota. Dois. Pega a granada junto. Isso. Isso. Só tenho 5 balas, vem da rede. A rede nunca foi do bagulhozinho dela. Agora só tem uma bala da renda sobrando. 7h22. Já? Aham. Uhum. Nossa, mas ainda foi de dia. Não cheguei. Putz. Equipe bem rapidão, rifle sem automático. Lembra do Iron Maiden? Six. The number of the beast. Então, é esse. Tá, esse é o Blue Spin. Legal. Olha o tanto de plaga. E ó. Você, tipo, eita. Ele te puxa. Pra ele. E no que ele te puxa, os espinhos saem. Ou seja, você morre. Tá bem de ser óbvio. Droga, morre. Ele tem um tesouro na perna. Ainda tem uma flaga ali. É o cartão dele que tá na, na barriga dele. Tem mais? Desses é a frente, eu acho que tem mais uns 20. Acho que vai ter mais uns 4 ou 3 deles. Nada. Se vocês estiverem jogando uma Sigmund Aida com a Aida. Não, a Sigmund Aida? Não, é, Sigmund Aida. Aqui vai ter uma plaga. Uma moto de plaga pra vocês pegarem. Depois nessa frente eu explico. Combina. Tem que deixar tudo organizado.